Eu sou a Rafisa Nauar, esse é o nosso Nauardense. Antes de começar o vídeo, já deixa o seu like, comenta aqui embaixo para saber que você está curtindo o nosso trabalho. Se você ainda não é inscrito, eu convido você a se inscrever, pois é gratuito e apoia o nosso trabalho. E também que você convide outras pessoas, né, suas amigas, seus familiares, para conhecer um pouquinho mais desse projeto maravilhoso. Sejam bem-vindas ao Universo Nauar. Vamos começar o vídeo? Então vamos lá, meninas, a gente finalizou na meia ponta, direita, esquerda, recuo com a esquerda abraçando, liberou a direita, pá, batida, bate, chuta, terceiro, no quarto virei de frente, tremeu o quadril mostrando o peito, soldado, direita, esquerda, recomeço, peito tremeu, quadril, soldado com a mão na cabeça, direita, esquerda, tremeu, voltou a mão, pose na direita, reverso, marca o peito, na esquerda, tá, no meio com a direita na frente, tá, batida em L na direita, ponta, 1, 2, 3, esquerda, 1, 2, 3, direita, 1, 2, 3, esquerda, 1, 2, 3, redondo, reverso, marcou, batida dupla, direita na frente, esquerda do lado, direita no fundo, esquerda do lado, redondo, bem rápido, molinho, virou levemente em diagonal o choque, voltei, bem soltinho, o choque, bem curtinho, redondo, choque, redondo, no último a gente vai cruzar a esquerda, vira para a direita e faço uma pose, tá, encaro o cubo. É isso aí, meninas, finalizamos a nossa segunda parte, semana que vem tem a terceira e última parte aqui no canal Rafisa Nauar. Sexta-feira às 9 horas. Então nós temos um encontro marcado, aguardo vocês e não esqueça de apoiar o nosso canal deixando o seu like, compartilhando e se inscrevendo também. Beijão! Sabe esse look maravilhoso? Você também pode ter. Visite a loja Leila Nauar. Lá você encontra trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais. Loja Leila Nauar, peças únicas e especiais como cada mulher. Clube da Dança Nauar. Para você, mulher que já pratica dança do ventre, quer treinar mais, se divertir, queimar calorias, esse é o curso perfeito para você. São 45 minutos de pura dança. Faça até 2 vezes por semana no formato presencial aqui no Espaço Rafisa Nauar. Todo mês uma coreografia nova e você aprende a coreo do canal antes do lançamento no Nauar Dance Online. Pratique as coreografias do canal Rafisa Nauar e participe de gravações concorrendo a brindes exclusivos do Ateliê Leila Nauar, o nosso patrocinador oficial. Vem dançar e se divertir! Quer aprender a dança do ventre? No Espaço Rafisa Nauar você tem o curso completo do iniciante ao avançado. No curso passo a passo, você aprende as técnicas, trabalha a coordenação motora, flexibilidade, expressão, musicalidade e autoestima. Resgate a sua deusa interior e reafirme o seu poder feminino através da dança do ventre, aqui no Espaço Rafisa Nauar.